convidada aqui direto do Gilson Colares Visagios e Beleza. E hoje a nossa modelo é a Marcella. Gente, olhem que guria linda! Não, vou te contar, né? E fez uma mudança bem radical, né? Fez uma mudança super radical. E eu até tava conversando com ela e com a Dani, Gilson, que ela tem, assim, as feições tão delicadas que eu acho que esse cabelo deu um contraponto bacana. É, eu acho que deixou ela mais poderosa, né? Com certeza. Tirou o cabelão, porque a Marcella tava com um cabelo super longo, né, Marcella? E chegou aqui disposta a repaginar mesmo, fazendo o cabelo na altura do ombro, mexendo a cor também, que ela não tinha feito nada, não fazia nada há bastante tempo, né, Marcella? E a gente até foi uma proposta interessante que eu achei e que tá se usando muito agora pro inverno, que é os tons de ruivos nudes. Eu adorei, né? Essa cor de cabelo. Ruivo mais sutil, mais discreto, em mechas, bem elegante. Então, tu usasse a base de cabelo dela com mechas ruivas. A base de cabelo dela com mechas ruivas. Ficou lindo. Mas um tom de ruivo bem suave, não é aquele ruivo agressivo. Que é o que tá se usando bastante agora. Marcella, me diz uma coisa. Tu achou que era hora de mudar? O que que fez tu querer uma mudança? Eu sempre quis ser ruiva, mas eu nunca tive toda a coragem pra ser ruiva. É. E gostava da cor do meu cabelo. Então eu resolvi aos pouquinhos. Então quem sabe o próximo passo seja um pouquinho mais... Fica um pouquinho mais ousada. E ela tem a pele branquinha, super linda. Lindo. E o corte do cabelo? O que te levou a cortar? Eu já tinha tido algumas outras vezes cabelo curto e eu sempre gostava. Mas o cabelo longo me pegou de um jeitinho, por ficar um pouco mais romântica, mais feminina. Mas a praticidade do cabelo curto tava me chamando de volta, então resolvi... Mas fica tranquila, porque tu tá super feminina com esse cabelo. É, tá linda, né? E ficou lindo, não é? Ela tem feminilidade, né? E é um cabelo fácil de manter, não é? Super, tá super em alta. Exatamente, elegante, né? Super elegante mesmo. Eu acho que realçou mais ainda, eu conhecia já a Marcella antes. É uma menina linda, mas eu achei que realçou mais ainda os traços dela. Valorizou ainda mais a beleza. E daí, pra valorizar mais ainda, entra a mão da Dani. Ah, encerrar com chave de ouro, né, cara? É. Uma super maquiagem. Eu procurei fazer nela uns tons mais rosados, mais romântico. Eu procurei usar uma coisa que tá super na moda, que é o glitter prensado pra festa. Que ele é um glitter que não fica caindo no rosto ao longo do dia. Tu coloca ele, tu pode colocar com o próprio dedo. E ele super fixa e dura a noite toda. Tu fica maravilhosa a noite toda. A gente até ficou brincando, né? No Natal tu vai conseguir tirar. Porque tem que ser um demaquilante bem bom, bifásico, pra conseguir tirar o glitter do olho, porque ele super gruda e não cai, não fica saindo ao longo do... E é um rosa romântico, um tom mais feminino mesmo. Tudo a ver com a personalidade dela. Com certeza. E aquele tom sobre tom, né? A boca não, combinando com tá o olho. Incrível, é um, né? Esse um rosado bem... Bem nude, bem louca, né? Isso. Lindo. Bem cremosinho, que tá na moda, né? Molhadinho pra hidratar o lábio agora no inverno, que resseca muito. E a pele bem iluminada. Sim, e uma maquiagem assim de saúde, né? Aham. Saudável. Saudável. E que dá tanto, tu acha que ela dá pro dia e pra noite, Dani? Na verdade, o glitter fica talvez mais pra noite. Não. Sombra, é, né? Eu procurei fazer uma coisa mais pra TV mesmo, mas que pra noite ficaria super bonito. Pra uma festa, né? Ficaria bem, bem bonitão. É isso aí, então agora aproveita muito esse novo visual, viu, Marcella? Porque ficou lindo de morrer. E claro, parabéns aqui para os nossos profissionais, que são os expertos quando se fala em beleza. E eles estão aqui no Gilson Colares Visagios em Beleza, na Carlos Fraim Filho, quase esquina com a Anitta Garibaldi, com estacionamento, segurança, manobrista, tudo aquilo que a gente ama.